fazer slimes com poucos ingredientes. Os ingredientes são cola branca comum e ativador, que tem esse transparente, a gente vai usar esse, mas também tem esse daqui colorido, que eu achei, amarelo e rosa, que quando você bota já dá cor. E pote e alguma coisa para misturar. Agora a gente vai fazer Agora a gente vai botar o ativador. Agora é só misturar. Vamos só misturar. Agora vocês vão pegar a cor azul, que é azul. E eu vou pegar a colher e eu vou misturar a mão. E a gente escolheu o azul, mas pode usar qualquer cor. E também pode botar glitter, só que a gente não botou, deixou assim porque foi o jeito que o meu irmão quis. E a tinta a gente pode botar antes ou depois, como a gente fez. Agora eu vou dizer se era assim, porque eu gosto de lama que caiu um pouco, mas caiu mais pequeno. E ficou assim. Canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e tchau!